Olá, boa noite. Esses são os destaques do Redação TVE desta quinta-feira, 7 de março. Saiba como a crise das lotações afeta o sistema de transporte coletivo da capital. Equipes de vigilância em saúde realizam o primeiro bloqueio químico do ano contra o mosquito da dengue em Porto Alegre. Uma entrevista ao vivo com a ex-atleta Duda Luizelli, que fala sobre o preconceito e os desafios das mulheres para conquistar espaço no futebol. E ainda, depois de 10 anos fechado, Teatro de Câmara Túlio Piva está na reta final da reforma. O sistema de transporte tradicional aqui de Porto Alegre corre o risco de deixar de operar. Criado em 1976 como alternativa ao ônibus, o modelo de lotações está perdendo passageiros para outras formas de deslocamento, em especial para os aplicativos de carro. Com isso, o setor enfrenta uma crise e alega não ter mais recursos para se manter em circulação. A Associação dos Transportadores de Passageiros por Lotação, a ATL, negocia com a Prefeitura uma forma de viabilizar a continuidade das operações. Em quase 10 anos, as lotações perderam metade dos usuários. Se em 2015 chegavam a mais de 19 milhões de viagens por ano, hoje o número fica em torno de 6 milhões e meio. Os aplicativos de transporte também tiraram muitos passageiros que antes usavam mais as lotações. E a pandemia agravou o cenário. De 44 linhas, restaram pouco mais de 20. Algumas linhas pararam. Tem uma outra linha também que está com dificuldade muito grande. E por isso esse nosso apelo à Prefeitura e à IPTC para que a gente tome uma atitude o mais rápido possível. Precisa ser rápido. Nós não temos muito tempo para esperar, para manter essas linhas ainda ativas e as linhas que tiverem que ser feitas mudanças, nós fazermos algumas mudanças para tornar elas mais atrativas. Quem ainda utiliza a lotação considera o serviço bom e não gostaria que ele terminasse. Seria bem ruim para mim, né, no caso. Eu prefiro lotação do que ônibus. É mais rápido, entende? É mais tranquilo. Seria lamentável, né? Para quem precisa vir ao centro, assim, é uma comunidade muito boa, é uma alternativa muito boa. Uma vez por mês que eu venho ao centro, é melhor do que vir de carro, né? É muito mais cômodo, né? Eu gosto, é bom. Este especialista considera que o eventual fim do sistema de lotações vai provocar um aumento do número de carros em circulação, prejudicando o trânsito em Porto Alegre. Segundo ele, o transporte coletivo deveria ser uma prioridade e envolve decisões mais políticas do que técnicas, como, por exemplo, a relação entre os ônibus com tarifa subsidiada e os chamados meios seletivos de deslocamento. O que eu acho importante, manter a tarifa do ônibus baixa, acho importante a questão do subsídio, mas tem que entender o sistema, tem que entender a rede como um todo. Se eu mexo num, eu afeto no outro, porque a demanda, os passageiros de Porto Alegre são únicos. Então, se eu começo a mexer na demanda de um, alguém vai perder. Essa é a relação. Isso o governo tem que entender. E a decisão, acho que, de dar ou não subsídio agora, é mais política do que técnica. Porque sempre eu vou arrumar uma desculpa. Ah, não, mas não pode por causa disso. Ah, não pode usar o Vale Transporte porque é seletivo. Mas na região metropolitana, em várias cidades, o Vale Transporte são usados no sistema seletivo, sem problema nenhum. Só aqui em Porto Alegre que não pode. E subiu para 15 o número de mortes provocadas pela dengue no Rio Grande do Sul em 2024. A Secretaria da Saúde do Estado confirmou hoje a morte de um homem de 33 anos no município de Araricá. Aqui em Porto Alegre, quinta-feira, foi dia de combate ao mosquito da dengue. Equipes da Secretaria da Saúde e da Prefeitura realizaram aplicação de inseticida na Restinga, um dos bairros com maior incidência da doença. Esta foi a primeira operação de bloqueio químico realizada este ano na capital. O objetivo é diminuir a infestação do mosquito Aedes aegypti e interromper a transmissão da dengue, onde há confirmação da presença do vírus. Conforme a Vigilância em Saúde do município, mais de 400 casos da doença já foram confirmados somente este ano em Porto Alegre.
E a gente segue falando de saúde. A herpes zóster, conhecida popularmente como cobreiro, é uma doença viral. Muita gente sofre com os sintomas da enfermidade, caracterizada pelo surgimento de lesões na pele. Mas o que poucos sabem é que já existe vacina contra o vírus causador dessa herpes. Lesões avermelhadas e bolhas na pele. O que poderia ser confundido com uma alergia, na verdade, é herpes zóster, doença causada pelo vírus varicela zóster, o mesmo da catapora. Muitas pessoas tiveram na infância, né? Então a gente sabe que a população acima de 40 anos, mais de 90% já teve contato com o vírus. E depois de ter a catapora, esse vírus ele fica dormente, latente nos nossos nervos, na raiz dos nervos. E aí quando a gente tem um estado de baixa imunidade, esse vírus pode reativar e aí surge o herpes zóster. Antes do aparecimento das lesões, os sintomas são dores nos nervos, formigamento, agulhadas, adormecimento, ardor e coceira locais, febre e dor de cabeça e mal-estar. As vesículas, bolhas que carregam o vírus, podem aparecer no tórax, pescoço e costas. Quando surgem no rosto, há o risco de complicações nos olhos. As erupções duram de 7 a 10 dias e melhoram entre 2 e 4 semanas. O vírus afeta os nervos e quanto maior a demora para tratar, mais prolongadas as consequências. Uma delas, que é a mais frequente, é a neuralgia pós-herpética, que é uma dor persistente. Depois que passa o quadro, a dor pode persistir por meses, às vezes até anos, e é uma dor bem incapacitante, assim, que impacta muito a qualidade de vida das pessoas, né? Então, o tratamento precoce dos sintomas diminui bastante a chance da neuralgia pós-herpética. O tratamento inclui medicações para dor e antivirais. Já existe vacina, disponível apenas na rede privada, administrada em 2 doses. O custo é alto, cerca de R$800. Após uma crise, é preciso esperar 6 meses para a imunização. Que é de vírus inativado. Ela é preconizada para pessoas acima de 50 anos, tá? Ou pessoas acima de 18 anos que têm alguma condição que baixa a imunidade. Quem tem alguma condição que faz com que a imunidade baixe, é uma vacina interessante a ser feita, né? Até para prevenção das complicações, né? E chegou a hora da previsão do tempo. A instabilidade vai se espalhar por todo o estado nesta sexta-feira. Vamos conferir os detalhes no mapa. As pancadas de chuva podem ocorrer em todas as áreas. Na maior parte das regiões, as precipitações devem ocorrer à tarde. As temperaturas caem um pouco e, com a umidade, não devem subir de maneira significativa. Em Porto Alegre, mínima de 21 e máxima de 27 graus. Variação entre 19 e 24 em Santiago. Em Osório, os termômetros vão dos 22 para os 28 graus. E a gente vai agora a um breve intervalo. Na volta, vamos falar sobre a luta das mulheres para conquistar espaço no futebol. E ainda, depois de 10 anos fechado, o Teatro de Câmara Túlio Piva chega na reta final de reforma em Porto Alegre. Na capital gaúcha, uma tarde com predomínio de nuvens e algumas aberturas de sol. No alto do Morro Santa Teresa, neste momento, a temperatura está na casa dos 28 graus. Estamos de volta agora para falar dos desafios que as mulheres enfrentam no futebol. Durante quase 40 anos, o esporte foi proibido para elas aqui no Brasil, por supostamente ir contra a natureza feminina, prejudicar a maternidade. Voltou a ser liberado em 1979 e, aos poucos,
vem conquistando maior visibilidade no país e no mundo. Uma história escrita com muita luta e trabalho duro também de personagens como a Duda Luizelli, que nós estamos recebendo hoje aqui no estúdio. Ela é ex-jogadora, ex-coordenadora das seleções brasileiras femininas e presidente da Liga de Futebol Feminino Sul-Brasileira. Duda, muito obrigada pela sua presença aqui no estúdio. Eu gostaria de começar te pedindo para resgatar um pouquinho dessa história, né? Você nasceu numa época em que ainda era proibido jogar futebol e quando começou ainda, apesar de liberado, tinha muito preconceito. Como foi isso? Bem-vinda. Bem, primeiro é um prazer a gente poder estar falando sobre o futebol feminino. E realmente, quando eu comecei a jogar futebol, eu tinha que jogar na pracinha com os meninos, enfim, né? Joguei o primeiro Campeonato Brasileiro com 14 anos, um campeonato adulto na época, porque nem existiam categorias de base, né? Mas o futebol feminino ele fez parte da minha vida inteira. Eu fui a primeira gaúcha a jogar no exterior. Então, eu joguei no Milan, joguei no Verona, logo que com 22 anos. E aí, eu resolvi voltar para Porto Alegre para fomentar realmente o futebol feminino no Rio Grande do Sul e praticamente no Brasil. Hoje, a gente tem uma escola de futebol feminino com mais de 30 anos de existência, né? E mais de 25 mil meninas já passaram pela nossa escola. A Duda, que ficou 8 anos aí representando a seleção brasileira, né? Como jogadora, começou no Inter aos 14 anos, se não me engano. Aos 14 anos. E sentiu muito preconceito ou não foi algo tão nítido para ti? Realmente o preconceito naquela época era muito grande. Hoje, o futebol feminino, ele já passou a ser profissional, né? Então, hoje as meninas, elas recebem muito bem, as meninas que hoje jogam nos grandes clubes do Brasil, obviamente, mas ainda tem muito a ser feito, principalmente nas categorias de base, não só dos clubes, mas em qualquer outro lugar. E por isso, depois de ter participado da CBF como coordenadora das seleções brasileiras, estava na última Olimpíada, né, em Tóquio, com Formiga, Marta, enfim. Legal. A gente viu que a gente tinha que inverter a pirâmide. E foi aí que a gente criou o ABC da Bola com as meninas, que é os nossos projetos sociais. Hoje são 9 projetos sociais que a gente tem espalhado em todo o Rio Grande do Sul. Quais são os principais desafios na tua avaliação, né, para fortalecer o futebol feminino, que a gente sabe, evoluiu muito, mas na comparação com o masculino, ainda tem muito o que acontecer, né? Inclusive os salários que melhoraram estão muito distantes do que são pagos para os homens, né? Então, os principais desafios e essas categorias de base em que você tanto aposta, se são uma resposta também. Eu acho que uma das respostas é, sem dúvida nenhuma, os times terem escolas de futebol forte, com escolas de futebol conseguem fazer uma base consistente e competitiva, e aí automaticamente tu já vai ter as meninas para a tua equipe profissional. Então, tudo é uma bola que está girando. O futebol feminino vem crescendo muito. A gente sempre quis clubes de camiseta. Hoje a gente tem clubes de camiseta tendo futebol feminino. A gente sempre quis patrocínios e a gente acha que os patrocínios têm que ser só para as mulheres. Ele não precisa estar vinculado ao masculino. Vou dar um exemplo. O Internacional, por exemplo, é Adidas. Será que tem que ser Adidas também no feminino? Não pode ser uma marca específica para as meninas e todo o marketing ali em cima? Pode abrir um nicho diferente de quem queira realmente apostar nas mulheres, né? Exatamente. É só um exemplo de como se pode fazer o futebol feminino cada vez maior e cada vez mais forte. E esse momento, o futebol feminino, meninas com contrato de 4, 5 anos, isso vai fazer com que amanhã ou depois a menina só saia do clube quando começar a haver compra ou empréstimo de atletas. E aí o futebol feminino, sem dúvida nenhuma, nos próximos 10 anos, vai ser o esporte que mais vai crescer no Brasil e no mundo, ainda mais se a gente realmente tiver uma Copa do Mundo no Brasil e, quem sabe, em Porto Alegre. Por que não, né? E transmissões crescendo também, locutoras, mulheres agora. Mas eu queria mudar um pouquinho de foco para falar também da importância de as mulheres assumirem mais cargos de gestão no futebol. Porque você, por exemplo, foi a primeira mulher a assumir a gestão de uma seleção feminina. É referência em gestão de futebol também. Só que esse cargo você assumiu agora recentemente, ou seja, demorou. Esse cargo eu assumi em 2020, né, na gestão do Rogério Caboclo na CBF, no meio da pandemia. Acabei indo para a Olimpíada de Tóquio, que eu diria assim, que era o meu maior sonho, era ir para uma Olimpíada, né? Afinal de contas, o futebol feminino ele começou em 96, foi a primeira Olimpíada que as mulheres participaram. Então, faz muito pouco tempo, se a gente for pensar em modalidade esportiva. Então, eu acho que resgatar isso, ter voltado, ter ido para uma CBF e ter
podido participar, né, desse momento ali do futebol feminino foi algo muito importante e a gente espera que cada vez mais mulheres se capacitem para poder trabalhar numa gestão, para ter técnicas de futebol, para quem sabe estar no jornalismo, enfim, acho que é importante a participação das mulheres no esporte. E faz diferença mulheres liderando outras mulheres? Ah, eu acho que sim, porque a mulher, ela não aceita o não, né? A gente tem que sempre buscar uma alternativa. E a mulher, ela não pode aceitar o não como resposta. E a gente tem que provar que a gente pode, a gente tem que estar provando a cada dia. Então, eu espero que cada vez mais mulheres se capacitem, cada vez mais mulheres estejam junto com a gente nessa luta, cada vez mais mulheres no esporte. Gostaria de deixar um recadinho final, então, para essas mulheres que sejam mesmo resistência, guerreiras, apesar dos muitos preconceitos que a gente sabe que ainda existem na sociedade. Ah, exatamente, eu acho que a resiliência é a palavra que define tudo. E a gente convida as meninas que estão começando a jogar futebol, as famílias que estão nos assistindo, que queiram levar suas filhas, né, para jogar futebol, pode ir lá fazer um treino gratuito com a gente. A gente tem, às vezes, escolas de futebol da Duda, é só procurar lá no Instagram, vai nos achar e é nossa convidada a fazer um treino gratuito e começar, quem sabe amanhã ou depois, não seja uma Duda lá no futuro. Olha aí. A gente torce para que mais dúvidas surjam, que vai ser com certeza uma grande contribuição para o nosso esporte brasileiro. Muito obrigada pela sua presença mais uma vez. Conversamos com a Duda Luizelli, presidente hoje da Liga de Futebol Feminino Sul Brasileira. Boa noite. Boa noite e um abraço a todas as mulheres e a todos aqueles apaixonados pelo esporte. Feliz Dia das Mulheres amanhã. Obrigada. E seguimos falando de esporte, porque começa daqui a pouquinho no ginásio Arno Franz, em Santa Cruz do Sul, a partida entre União Corinthians e Bauru pela 28ª rodada do Novo Basquete Brasil. Depois da vitória contra a Unifacisa na semana passada, o time de Santa Cruz terá mais um adversário forte pela frente. A partir das 7h30 da noite, recebe os paulistas no ginásio Arnão, em duelo válido pela rodada 28 do Novo Basquete Brasil. Com 10 vitórias até aqui, o União Corinthians é o 14º colocado e pode subir na tabela em caso de mais um triunfo, igualando o número de vitórias de Pato e Pinheiros, acima na classificação. Mesmo ainda restando 9 jogos, o único já igualou a campanha na temporada passada, que havia sido a melhor desde o retorno à principal competição do basquete nacional. O time gaúcho tem 10 vitórias e 17 derrotas e luta por vaga nos playoffs. Já a equipe paulista está em sexto, com 17 vitórias e 10 derrotas. Na atual temporada, eles se enfrentaram em novembro do ano passado em Bauru e o time da casa venceu por 95 a 67. E depois de 10 anos fechado, o Teatro de Câmara Túlio Piva, na Cidade Baixa, vai reabrir agora em março. O espaço foi reconstruído por meio de uma contrapartida. A Opinião Produtora, que venceu o edital de concessão do Araújo Viana, foi a responsável pela obra aqui em Porto Alegre. E a nossa equipe acompanhou momentos da fase final da reforma. Também conversamos com a família daquele que dá nome ao teatro. Ele nasceu no morro, papapaiã, sabe bem que dá. Até pensava que a lua pendurada no céu fosse o pandeiro de prata. Ele compôs sambas com sotaque gaúcho e deixou um legado para a música no Rio Grande do Sul. Faz 31 anos que Túlio Piva faleceu, mas segue na memória dos gaúchos que viveram dos anos 60 a 90 e nas lembranças do neto. Olha o Rodrigo aí com o avô. Essa proximidade foi o que o influenciou a também seguir carreira na música. Canção da noite. Cantando na madrugada, fugindo da vida. Através dele eu pude conhecer grandes músicos que tocavam com ele. Ele teve uma casa noturna chamada Gente da Noite, aqui na Avenida João Pessoa, com a Jerônimo de Ornelas, que era uma fase que a áurea da boemia, né, as pessoas tinha esse hábito de frequentar a noite, a vida noturna, e todas as casas de samba tinham grandes músicos. E lá eu conheci o Lúcio do Cavaquinho, conheci o Gessé Silva, depois com esses músicos a gente montou um grupo de chorinho, Vibrações, gravamos um LP com o Túlio, com esse grupo, o meu irmão Rogério Piva também, que é músico. Então, essa influência foi fundamental para eu aprender a gostar de música brasileira. Gente da noite.
Mas tem outro palco muito especial para a família Piva, o Teatro Municipal, na Rua da República, número 564, ganhou o nome de Túlio em 1999, uma homenagem ao músico. Esse teatro de 1970 foi o primeiro equipamento cultural que nós tivemos aqui na época da Diretoria de Cultura, que depois veio se transformar em Secretaria de Cultura e hoje é a Secretaria de Cultura e Economia Criativa. É um espaço que sofreu duas pequenas intervenções, reformas, em 1999 e depois em 2005, e que veio a fechar por questões estruturais do prédio em 2014. As obras de recuperação do prédio começaram em 2020, mas ficaram paradas durante a pandemia. Agora, 10 anos depois, o Teatro Túlio Piva está prestes a reabrir. Pelo contrato, a produtora vai ter direito a 50% das datas para espetáculos no ano, enquanto a prefeitura, os outros 50%. Uma forma de manter a proposta de dar espaço aos artistas locais. Ele é um teatro pequeno, mas ele é um teatro que ele tem uma importância para a cena cultural local, né, aqui de Porto Alegre, porque muitos artistas começaram aqui, né, tanto na música quanto nas artes cênicas e dança, começaram através do coletivo. O teatro foi praticamente todo reconstruído. A proposta é que funcione também como centro cultural, aberto ao público durante a semana. O foyer, né, que é bastante grande em relação à arquitetura antiga, ele é completamente independente da plateia. O que significa isso? Eu posso ter uma atividade aqui dentro do foyer, como um lançamento de livro, um vernissage, um evento de dança, qualquer outro tipo de evento, e uma atividade no palco independente, né? Então, as pessoas, para acessar o teatro, não precisam apresentar o ingresso lá na frente, né? O diferencial do teatro é esse formato de plateia que acompanha o palco arredondado. Quando estiver pronto, esse espaço vai receber até 208 pessoas em cada espetáculo. Entre as melhorias estão a criação de salas para oficinas, a ampliação dos camarins e a construção de rampas de acessibilidade. A previsão é de que haja um espaço dedicado à memória de Túlio Piva. A ideia é que traga novamente para cá alguns objetos de referência desse grande músico, para que a gente possa manter essa memória viva, não apenas só no nome, mas também lembrança que a gente teve um grande músico que passou por aqui, por essa existência aqui, e transformou a cena e levou o nome de Porto Alegre para o mundo. O meu desejo é que ele perpetue o nome do meu avô, né? Porque nós vivemos num país que não cultua a memória dos seus grandes nomes, né? Então, só o fato de ter esse nome lá, para mim, é um orgulho muito grande. E eu espero que nós já colocamos à disposição o acervo do Túlio, o acervo físico, né? Que tem centenas de fotos, imagens, capas de disco, vídeos. Tem o filme, o próprio filme também. Tem o CD-book, que eu já falei. E a minha proposta, né, que eu apresentei, foi que seja criado um espaço para acervo permanente desse material lá no teatro. Gente da vida cansada, e que é seu mundo na madrugada. Gente que canta e chora. As inscrições para a ocupação do teatro ficam abertas até 12 de março para espetáculos musicais. Nos últimos dias, profissionais de outras artes questionaram o fato do edital ser apenas para música. A Secretaria de Cultura informou que um edital para artes cênicas vai ser publicado ainda na primeira metade do ano. E o Redação TVE vai chegando ao fim com o som do conjunto Kula Jazz. O grupo se apresenta logo mais às 9 da noite no Café Fonfon, aqui em Porto Alegre, numa noite de homenagem ao rei do bebop, Charlie Parker. Na sequência, você fica com as notícias nacionais do Repórter Brasil e a gente volta amanhã às 6:30 da tarde. Muito obrigada pela companhia. Boa noite e até lá. Tchau.